vai ser bem legal. Você vai querer gritar, bebê! Sou eu, Blippi! E hoje, vocês e eu vamos curtir um parque de diversões! E não só qualquer parque, mas o Fun Sports America, em Orlando, na Flórida! Em qual brinquedo a gente vai brincar hoje? Olha, uma coisa eu sei, todos os brinquedos vão ser super rápidos! Venham, vamos lá! Esse brinquedo se chama Serpente do Mar. E vocês sabem que tipo de brinquedo é esse? É uma montanha-russa! Uou, montanhas-russas são incríveis porque elas são muito rápidas! Oh, eu tô tão empolgado! Vamos nessa! Nossa, olhem só! Viram que demais? Olha, a Serpente do Mar tem algumas escamas tipo um dragão! Uou! E tem tantos assentos diferentes pra gente escolher. Podemos sentar na frente. 2, 3, 4, 5, 6! Uau! Vamos sentar no número 3. Uau! Oh, isso vai ser incrível! E sempre lembrar que a segurança vem em primeiro lugar. Precisamos estar com a trava para ficarmos seguros. Ok? Acho que estamos prontos para partir. Uau! Tchau, tchau! Uau! Uau! Acredito! Eu adorei a Serpente do Mar! Vamos procurar outro brinquedo! Uau, olha só! Nós achamos as xícaras de chá! Vocês e eu vamos tomar um chazinho! Mas vamos ficar tontinhos! Uau! Mas antes de entrar, precisamos ver se somos altos o bastante! Olha só! Acho que está tudo certo! Legal, vamos lá! Obrigado. De nada. Uau, lá vamos nós. Nossa, olha só. Quando eu viro o volante, uau, eu giro a xícara. Lá vamos nós. Uau. Agora vamos para o próximo brinquedo! Ribbit! Ribbit! Olha só! Nós estamos no Pula Sapo, onde vamos pular feito sapos! Vamos pular feito sapos? Legal! Lá vamos nós! Ribbit! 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 É! Nesse brinquedo, vamos subir bem alto e depois pular! Uau! E vamos juntos com todos esses sapos! Esse é o Joey. Ele é vermelho. Ruby, que é da cor verde. Andy, que é da cor azul. Destiny é da cor rosa. O Bob é da cor amarela. E a Sarah, que é da cor verde. Bom, eu acho que é hora de andarmos no pula-sapo, ok? Vou me preparar. Acho que eu vou com o Joey. Uou, legal, eu já tô preso, lá vamos nós. Uau, nossa, que alto. Olá. Uau, uau. Uau, tô pulando feito sapo. Rabbit, rabbit.
Uau, dá pra ver minha casa daqui. Uau! Uau! Obrigado, Jenica. De nada. Uau! Conseguimos! Fomos no pula-sapo! Nossa! Olha só! Esse é o tobogã maluco! E parece ser bem divertido! E não é só um tobogã, são três tobogãs! Um que é rosa, um que é amarelo e... Uau! Um que é da cor azul! Uau, e o que é isso? Acho que é um saco. Oh, minha nossa! Aposto que se descermos dentro do saco, vamos ainda mais rápido. Ok, já me sinto pronto para escorregar. Super rápido, te vejo lá em cima. Vamos! Uou, estamos tão altos. Legal, lá vamos nós. Atenção, preparar, vai! Uou! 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 Pulando feito sapo, por cima das pessoas feito sapo. Os joelhos tocar, vamos pulando feito sapos até nos cansar. Preparar para pular com pássaros voar e com as minhoquinhas lá embaixo brincar. Ou talvez pular bem rápido quanto puder. Vamos girar igual tatu se a gente quiser. Se pular bem lá no alto pode o sol alcançar. Feito sapos vamos pular. Pulando feito sapo, por cima das pessoas feito sapo. Voando pelo ar feito sapo, bem alto lá no céu, mais que vista. Feito sapo, por cima das pessoas feito sapo. Vamos fazer uma careta para alguém espantar. Ou fazendo barulhinhos vou sorrir e gritar. Pulando feito sapo sem parar. Pulando feito sapo, por cima das pessoas feito sapo. Voando pelo ar feito sapo, bem alto lá no céu, mais que vista. Feito sapo, por cima das pessoas feito sapo. Parece que somos os próximos da fila. E eu tô tão empolgado porque nós vamos no balanço feliz. É tipo um balanço normal, só que esse aqui, ele é enorme. Vamos lá, venham comigo. Ok? Obrigado. Nossa, olha só isso. Uau, como ele é grande. E é tão colorido. Uau, as cadeiras são laranja. Uma das minhas duas cores favoritas. E agora já estamos seguros com a trava e prontos para começar a balançar. Legal? Vamos lá! Uau! Olha só! Estamos aqui no Relâmpago Branco. Outro brinquedo incrível aqui no Fun Spot. Mas que tipo de brinquedo esse deve ser? Talvez seja um de girar, como as xícaras de chá. Ou talvez seja de balançar, como o balanço feliz. Ou quem sabe, seja como o pula-sapo, onde vamos ficar pulando. Bom, eu não sei, mas vamos ver de perto para descobrir. Vamos, venham me seguir.
Nossa, eu acho que é por aqui. Só, vamos embarcar no Relâmpago Branco. E eu sei que tipo de brinquedo é esse. É uma montanha-russa. E ela é de madeira e parece ser muito, muito, muito rápida. Eu não vejo a hora de andar nela. Vamos sentar. Bom, mas antes de começarmos a andar, precisamos garantir que estamos bem seguros. Segurança primeiro. Ok, primeiro nós precisamos apertar os cintos. Bem apertados. Você apertou bem? Obrigado. Oh, precisamos travar bem a trava de colo para ficarmos bem firmes. E outra, sempre mantenham as mãos dentro do carrinho para que a sua segurança esteja garantida. Ok? Eu acho que isso aqui vai ser super rápido e super divertido. Ok? Acho que eu tô pronto. Uhul! Vamos lá! Até já! Oh, lá vamos nós! Uau! Isso foi incrível! Uau! Isso foi legal demais! Eu adorei andar no Relâmpago Branco! E eu me diverti muito com você hoje, aqui no Fun Spot America! Uhul! Fomos em muitos brinquedos, todos muito legais e coloridos! Bom, esse é o final desse vídeo, mas se quiserem assistir mais vídeos, é só vocês procurarem pelo meu nome. Ei, vamos soletrar meu nome comigo? Ok, vamos lá. B-L-I-P-P-I. Blippi. Isso aí. Bem, até a próxima. Eu acho que podemos ir mais uma vez. Legal. Vamos nessa. Tchau, tchau. Sou eu, Blippi! E hoje estou na Moxie, em Santa Bárbara, na Califórnia. É um museu infantil muito legal de exploração e inovação. Então hoje vocês e eu vamos aprender muito sobre ciência. Talvez aprender sobre audição. Os sons. A velocidade. Nossa, que lento! E rápido! Isso vai ser divertido demais, vamos lá! O que estão esperando? Vamos! Vem comigo! Vamos lá! Olá! Uau! Olha isso! Esse é um violão gigantesco! Legal! Ei, vocês já viram alguém tocando um violão antes? Violões são legais demais! E quando tocamos as cordas, elas fazem um barulho. Vem, vamos ouvir! Pronto, lá vamos nós. Tem que apertar. Um pouco desafinado, mas ainda tem um som incrível. Agora eu vou mexer nisso aqui. E quando ele for pra cima, ele vai apertar as cordas. Acontece que as cordas ficam mais esticadas e justas. E agora, olha como muda o som. Uou! Mais agudo! Legal, vamos continuar explorando.
Uou! O que é isso? Uou! Tem um outro violão aqui e mais cordas. Bem grave, mas olha só isso. Vou colocar meu pé aqui para apertar mais e escutem só. Uou! Ficou bem melhor! Uou! Agora vejam isso. Uou! Eu girei o tambor e vejam só as cordas. Dá quase para ver o comprimento das ondas. Viram isso? Venham ver mais de perto. Uou! Legal! Uou! Ei, quem é você? Oi, eu sou o Simon. Uou, é um prazer, Simon. Eu sou o Blip. O que você tá fazendo aqui? Bom, essa é a nossa máquina de sons. Máquina de sons? Mas não parece nada com isso. Parece só uma mesa. É, mas eu tenho esses cubos especiais com formas geométricas que fazem diferentes sons. Nossa, parece um violão. Eu acabei de tocar o violão ali. O que será que isso faz? Uou! Cada forma geométrica é um instrumento diferente. E o Simon e eu fizemos uma música bem legal, certo? Vamos ver. Uou! A gente devia fazer uma festa, você topa? Claro! Então bora dançar! Essa é a oficina da inovação. Inovação é quando você pega algo antigo e faz ficar novo ou faz ficar bem melhor. Isso vai ser tão divertido! O que será que vamos fazer? Vamos lá! Uou! Legal! A oficina da inovação. Uau! Olha esse lugar! Que divertido! Nossa, isso é um carro! Uou! Legal! Uau! Olha isso aqui! Parece que são discos antigos, CDs. Antigamente, as pessoas usavam isso para ouvir música e ver filmes. Legal. Um pouco de plástico bolha, escuta só. Uau, o que mais nós temos aqui? Alguns elásticos! Eu adoro elásticos! Espero que dê pra fazer algo com esses elásticos. Prontinho, tô adorando! Nossa, tem uma pessoa ali! Uou! Oi, quem é você? Oi, eu sou o Kevin. Uou, prazer em te conhecer, Kevin. Eu sou o Blip. O que você faz aqui? Olha, eu construo coisas na oficina da inovação. Nossa, legal! Eu tô muito empolgado. O que nós vamos construir hoje, hein? Nós vamos construir um carro movido a elásticos. Uou, legal! Posso dar uma olhada? Com certeza. Uou! Um carro movido a elásticos. Temos elásticos e carros. Então, o carrinho anda pela força dos elásticos? Exatamente. Que legal, como faz isso? Bom, quer ver ele funcionando antes? Ah, sim, quero ver sim. É, eu te mostro. Bom, primeiro nós puxamos o elástico pra trás. Okay. Depois eu torço a roda 3 vezes, tá sim. Pronto? Um, dois, três! E aí soltamos o carro. Uou, isso foi bem legal! É demais, né? Legal, eu tô muito animado. Vamos nessa! Primeiro, construímos a carroceria dos carrinhos. Ok. Vamos fazer um triângulo com esses palitos de madeira. Uh-huh. Colocando uma tachinha no buraco aqui, ó. Certo, tá bom fazer um triângulo. Olha só, parece um triângulo. Perfeito, assim temos a carroceria do carro como essa aqui. Legal, faz sentido. Agora temos que fazer algo para segurar as rodas. As rodas precisam de um eixo. Ah, sim! Igual aos carros normais e os caminhões que vemos por aí. Eles têm um pedaço de metal que vai de uma roda para outra, prendendo elas à carroceria do carro. Exatamente. Bom. E vamos usar um canudo para prender o eixo à carroceria. Ah, legal! Então usamos canudos e um palito de madeira. Ok. E precisamos de cola quente para unir as peças. Tá bem, beleza. Então, para usar a cola, temos que usar as luvas protetoras para não queimarmos os dedos. Ok. Uau! Segurança primeiro! Cola quente é uma coisa que só os adultos devem manusear, porque isso é muito, muito quente. E é por isso que estamos usando essas luvas. É, até os adultos têm que tomar cuidado. É, exatamente. Ok? E agora vamos colocar as rodas aqui atrás. Ok. Olha, vamos colocar as rodas maiores atrás para ele ir rápido. Ah, boa! É só colocar o canudo no buraco. Então, você colocou um pedaço de madeira aqui no meio. Isso. Ok. Vamos lá. Perfeito.
Uau! Boa! Certo? Pronto, coloco uma roda com um pneu. Prontinho. E aí, ó, tá ficando muito bom. Já parece metade de um carro. É, parece! Uau! O mesmo na frente, tá vendo? Certo. Então precisamos colocar o eixo também. Ok. O eixo. E na frente vamos colocar rodinhas pequenas. Certo. Faz sentido. Rodas maiores atrás pra mais tração. E aí rodas menores na frente pra um controle melhor. Uhum. Uou, nossa, agora sim tá parecendo um carro. Olha isso. Bom, falta encaixar a última peça, que é o elástico que move o carro. Tá bom. E pra prender o elástico, colocamos um pedacinho de madeira no eixo traseiro, assim. Prontinho. Ficou bom. E agora estamos prontos? Prontos pra colocar o elástico. Legal. A cola tem que secar um pouco, então esperamos tudo secar e aí colocamos o elástico. Certo, vamos esperar a cola secar. Legal, eu acho que já secou, né? Já, o meu também. Perfeito, legal. Bom, e como vamos colocar o elástico agora? Agora prendemos o elástico, vamos prender ele à frente do carro. Ok. Vamos prender ele na tachinha, que é o pontinho brilhante. É, vamos prender. O seu tá preso assim? Tá assim. Legal. Sim. Agora fazemos a última coisa, que é prender o elástico atrás. Tá bem. E eu lembro de antes. 3 rotações. É isso aí. Pronto? Uma. Oh. Duas. 3. Legal. O meu tá no jeito. Tá pronto pra corrida? Eu tô pronto pra correr. Legal. Oh. Ou quase. Pronto? Em suas marcas. Preparar. Vai. Espera, vamos tentar de novo. Certo. Vamos lá. 3, 2, 1, vai. Uau. Às vezes temos que reconhecer o fracasso. Exatamente. Não deu certo pra gente hoje. É, talvez, se a gente ficar aqui um pouco, a gente consiga descobrir o que deu errado e consiga corrigir. E aí o carrinho vai super rápido, como esse aqui. Vamos tentar com ele de Vamos novo. Vamos tentar de novo. Uau. E olha só esse aqui. Uau, isso também é um carrinho movido por elásticos? É outro carrinho movido por elásticos. Funciona do mesmo jeito. Certo, vou tentar com esse. E aí, pronto? Pronto. 3, 2, 1, vai! Você Eles venceu! Funcionam. Isso aí! Nossa, bela corrida. Obrigado por nos ensinar a fazer um carrinho movido por elásticos! Obrigado por construírem comigo! Legal, eu vou continuar explorando! Tá bom! Então, até a próxima! Divirta-se! Tchau, tchau! Vocês viram esse carrinho? Uau! Parece ser muito rápido! É, e olha só as rodas e pneus! E ele tem a frente verde, o meio azul, é, e a traseira amarela! Nossa, olha só aqui! Parecem ser várias partes de carros! Ei, e se a gente construísse um carro? Uau, legal! Parece que temos várias partes para escolher! Legal! Vamos ver. Temos rodas pretas e pneus aqui. E rodas e pneus verdes também. Ok, vamos escolher a carroceria. Olha, podemos montar carros mais compridos ou até um que seja mais curto. Nossa, olha esse. É, aquele outro já é mais curto, então vamos escolher um mais comprido. E olha minhas duas cores preferidas. E eu só queria poder usar as duas, mas só pode uma. Vamos escolher a laranja. Ok. E agora precisamos da parte da frente e da de trás. Vamos ver aqui. A parte da frente poderia ser azul. Uau! E a parte de trás azul também. Agora sim. Não ficou legal? Certo. Agora precisamos escolher as rodas e pneus. Temos os verdes maiores e os pretos menores. Agora nós temos 2 pneus pretos e 2 pneus verdes também. Legal! Vamos comparar os 2 carros. Bom, o que nós fizemos é mais comprido, sem dúvida. E ele também tem os pneus verdes, enquanto o outro não tem. Ei, olha! Olha isso! É uma balança! Certo, podemos pesar os 2 e ver qual mais pesa. Certo? Esse aqui pesa
589 gramas. Legal. Vamos ver o peso desse aqui. 680 gramas. Ou seja, esse aqui é mais pesado. Uau. Queria ter um lugar para fazer uma corrida. Uau, olha. Uau, uma pista de corrida. Uau. E olha só isso. Dá para subir e descer a pista? Venham ver. Nossa, estão vendo? Uau, acho que tá bom assim. Legal, podemos fazer uma corrida para ver qual é mais rápido. Ok. Lá vamos nós. Em suas marcas. Prontinho. E você também. Legal, vamos nessa. Uau! Estão indo para cima para a gravidade empurrar eles para baixo. Quem será que vai vencer? E lá vão eles! 3, 2, 1, vai! Nós fizemos um grande trabalho em construir o carro mais rápido. É, rápido e lento. Isso é velocidade. Uau, legal! Yeah! Uau! Estamos aqui no teto do museu! Nossa, vejam isso! Parece um monte de canos pretos. Ah, e sem nada dentro. Hey, hey! Por que isso tá aqui? Parecem palmilhas de sapatos. Uau, tem laranja e tem verde, um da cor azul e um da cor roxa. Hey, tive uma ideia. Ah, não tá acontecendo nada. Vocês ouviram? Hey, olha os de baixo. Uau! Parece até um instrumento musical. Quando eu bato esse chinelo ou essa palmilha de sapato nesse cano, ele empurra o ar por aqui. E dependendo do tamanho de cada tubo, ele faz diferentes sons. Legal, vamos ouvir de novo. Ei, tive uma ótima ideia. Vamos caprichar na batida e fazer música com esses tubos! O dia não foi divertido? Eu amo ciência! E foi muito legal aprender sobre sons com vocês! Vocês ouviram? E eu amo muito dançar! E vocês também dançam muito legal! E vocês lembram dos carros? Bom, esse é o final desse vídeo, mas se quiserem ver mais dos meus vídeos, é só vocês procurarem pelo meu nome! Vamos soletrar meu nome comigo? B-L-I-P-P-I! Blippi, isso aí, até outra hora. Tchau, tchau. Até mais. Hey, sou eu, Blippi. E hoje estamos no Silicon Beach Odontologia Pediátrica na Culver City, Califórnia. E aqui é o consultório do dentista. E hoje eu vou fazer uma consulta. Vamos lá. Nossa, eu tô tão animado pra ficar com os dentes limpinhos. Aqui no consultório, o dentista trabalha pra que seus dentes e suas gengivas e toda a sua boca fiquem super saudáveis e limpas. Bom, eu escovo os dentes e passo o fio dental duas vezes por dia. Mas é sempre bom passar no dentista pra uma consulta ou uma limpeza. Pra manter os dentes super limpos e super saudáveis. Oi, Blip, sou o Dr. Brain. Oi, prazer em conhecer você. O prazer é meu. Pronto pra festa do dente? Sim! Espera um pouco, você disse festa do dente? Festa do dente. Eu amo festas, vamos nessa! Uau, eu tô pronto pra festa do dente. Uau, e quem é esse? É o Danny, o dinossauro. Uau, olá, Danny.
Uou, e o Danny tem vários dentes. O Danny vai limpar os dentes hoje? Vamos usar o Danny para ensinar você a escovar os seus dentes. Nossa, isso vai ser demais. E olha só, o Danny tem dentes iguais aos seus. Nossa, olha só. E temos essa escova para aprendermos a escovar os dentes. Uou, olha como essa escova é grande. Bom, deve ser porque o Danny tem dentes bem grandes. E quando escovamos os dentes, nós temos dentes em cima e dentes embaixo. Temos dentes à esquerda e dentes à direita. E ao escovar, precisamos sempre escovar do lado de fora e do lado de dentro. Vamos ver como é com o Danny. Okay. Eu gosto de contar até 10 quando escovo os dentes, então vamos começar aqui pela frente. Tá bem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E já acabamos? Não, ainda temos que escovar os dentes de trás. Esses dentes são chamados de molares. Então vamos escovar os molares. Nos dentes de trás, temos que escovar por fora e também por dentro. Escovamos os de cima e os dentes de baixo. E não podemos esquecer do lado direito. Vamos escovar os dois lados. E, Dr. Ray, você disse que os dentes de trás são chamados de molares? Os dentes de trás são os molares. E como chamamos os da frente? Os dentes da frente são os incisivos. Incisivos? Tentem falar também. Incisivos? Muito bem! Nossa! E depois de você escovar, ainda falta fazer uma coisa que é muito importante, que é passar o fio dental. Não se esqueçam do fio dental, porque os bichinhos do açúcar gostam de se esconder entre os nossos dentes. Bichinhos do açúcar? Tiramos eles com o fio dental. Então pegamos o fio dental e passamos entre os dentes com cuidado, bem suavemente. E limpamos toda a comida que fica entre os dentes. Não se esqueçam do fio dental. E isso deixa as gengivas saudáveis? Deixa as gengivas saudáveis, deixa os dentes saudáveis e impede que você tenha alguma cárie. Nossa, que demais! Não queremos ter cáries. Então precisamos escovar e passar fio dental. O que também faremos hoje, Blip, é contar os dentes. Então vamos usar o Danny e ele vai nos mostrar o que os dentistas veem para vocês verem também. Então vamos contar os dentes superiores do Danny. Vamos contar juntos com o espelhinho dental. E vamos começar a contar. Contem comigo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez! Muito bem! Então, o Danny tem 10 dentes superiores. São muitos dentes? Que demais! E agora o Danny tem um sorriso lindo! Olha só! Agora eu me sentei e tô pronto pra minha limpeza. Blip, vamos escovar os seus dentes, mas antes eu vou te mostrar tudo que a gente vai fazer antes de começar. Que ótimo, obrigado. Esse aqui é o sugador, que suga toda a água. E quando eu ligo ele, ele faz um barulhinho de ar. Não dá medo, é só um arzinho. Você quer encostar? Quero. Consigo ouvir? E para lavar seus dentes, temos um jatinho de água. Esse é o jato de água e ele joga uma aguinha. Vocês viram isso? Nossa! E para escovar seus dentes, vamos usar um micromotor. É tipo uma escova de dentes elétrica. Encosta, olha como é macia. Ela é bem molinha. Você disse que se chama micromotor? Sim, o micromotor. Mas que demais. É como uma escova de dentes. E quando ligamos, faz um barulhinho de motor e faz cócegas no dedo. Olha só como é macia. Faz cócegas mesmo? Nossa, que demais. E antes de começarmos, você pode escolher qual sabor de pasta de dente que você quer. Podemos escolher o sabor? Mas qual sabor vamos escolher? Temos aqui melancia, chiclete, chocolate, bolo ou cupcake, uva e hortelã. Acho que era de hortelã. Agora vamos deitar o seu encosto. É tipo uma nave espacial. E aí vamos contar os seus dentes e depois escovar seus dentes. Eu vou me preparar para decolagem. 3, 2, 1, decolando e escovando os dentes. Esse aqui é o meu espelhinho. Com ele, vamos contar seus dentes como contamos do Danny. Quer começar nos de cima ou de baixo? Vamos começar embaixo. Vamos contar os de baixo. Abre o bocão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Muito bem, Blippi. Uou, 14 dentes embaixo? Agora vamos contar os de cima. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 dentes em cima, muito bem, Blippi. Nossa, que demais. Então, 14 embaixo e 14 em cima. Isso dá 28 dentes? 28 dentes. Na verdade, Blippi, contando os dentes do siso, são 32 dentes. Isso aí. Uou, é um montão de dentes. Essa é a escova de dentes elétrica. Vamos escovar os seus dentes. Nossa, vai ser tão legal. E com cheiro de hortelã. E esta é a pasta de dentes. Uou. E vamos escovar os seus dentes. Nossa, olha só. É, a pasta de dente vem num potinho, olha só. Uou. A escova de dentes elétrica absorve a pasta de dentes. Assim podemos escovar seus dentes. Lá vamos nós. Lembre-se, o que ajuda a cuidar dos seus dentes e a evitar cáries é uma alimentação saudável. Então, coma sempre comidas saudáveis, como frutas, legumes frescos. Não coma comidas grudentas, pois os bichinhos do açúcar adoram. E lembre-se, quando tiver sede, sempre beba muita água. Muito bem, Blippi. Como estão seus dentes? Uau, eles estão limpinhos! Pronto, a limpeza acabou. Seus dentes estão ótimos. Nossa, obrigado por limpar os meus dentes. É, eles estão limpinhos e bem lisinhos. Você não tem cáries, você tem 28 dentes e eles estão lindos. Uau, obrigado. É, que bom que eu não tenho cáries. Mas o que é uma cárie? A cárie é um buraco no seu dente, causada pelos bichinhos do açúcar. Bichinhos do açúcar nos meus dentes? Nós todos temos pequenas bactérias na boca. E algumas delas são chamadas de bichinhos do açúcar. E elas abrem buracos nos nossos dentes. É por isso que escovamos os dentes todos os dias. Não é só para tirar a comida dos dentes, mas para tirar os bichinhos também. Nossa, é muito importante escovar e passar o fio dental para tirar os bichinhos. Nossa, olhem isso! Tem muitos brinquedos coloridos aqui! Uou! Uou! Dr. Ray, eu posso escolher um pra mim? Blippi, você foi muito bem hoje, então pode escolher um brinquedo. Uou! Temos bolinhas, casquinhas de sorvete, aviões e várias outras coisas legais. O que você vai pegar? Eu não sei! Nossa, olha! Como são coloridas! Uou! E olha! Uma bola de futebol molinha! Uou! Que divertida! Nossa, e olha só! Uou! Olha! Cobra de brinquedo! Uou! Olha só ela! Uou! É, ela é bem legal. Acho que vou escolher a casquinha de sorvete azul. Eu tenho um presente especial pra você, Blippi, pra você cuidar dos dentes em casa. É uma escova de dentes, uma pasta de dentes e um fio dental, pra você se cuidar todos os dias. Nossa, é sério? Ganhei uma escova de dentes, uma pasta de dentes e um fio dental? Que incrível! Uou, e olhem, e ainda são da cor azul! Oh, muito obrigado por limpar os meus dentes. Assim sei que eles ficarão lindos e saudáveis. Obrigado, Blippi. Você foi muito corajoso. E eu não tinha nenhuma cárie. Uhul! Bom, até a próxima. Até daqui a 6 meses, Blippi. Tchau! Tchau! Acho que preciso voltar em 6 meses para outra consulta. Isso foi incrível! Ninguém gosta de ter dor de dente. Então pegue sua escova e sua pasta de dentes. Coloque um pouco de pasta, bem pouquinho. Agora pegue a sua escova e venha comigo. Vamos brincar de escovar os dentes por 2 minutos. Temos que escová-los bem direitinho. Vamos fazer círculos, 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 círculos. Círculos em todos os dentes.
nossas bocas. Temos que tirá-los! Por isso que escovamos os dentes. Vamos escovando os dentes. Vamos, escove bem escovar. Vamos deixar nossos dentes branquinhos. Legal, estamos quase lá. Continue brincando de escovar. E vamos fazer mais... Círculos, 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 círculos. Círculos em todos os dentes. Escova os dentes, deixa nosso hálito fresquinho. E o sorriso vai ficar branquinho. Oh, eu amo escovar os dentes. Não esqueçam de escovar as gengivas. E não se esqueçam da língua. Bé. Já estamos quase no fim. Escove na frente, atrás e dos lados. Na frente, atrás e dos lados. Todos juntos. Na frente, atrás e dos lados. Na frente, atrás e dos lados. Vamos escovando os dentes. Vamos, escove bem escovar. Vamos deixar nossos dentes branquinhos. Vamos escovando os dentes. Vamos, escove bem escovar. Vamos deixar nossos dentes branquinhos. Amamos escovar nossos dentes. Eu também adoro passar o fio dental. Hey, eu me diverti muito no dentista hoje. É, aprendemos muitas coisas sobre os dentes. E o dentista ainda limpou e examinou todos os meus dentinhos. Oh, e o Dr. Ray foi muito legal e divertido. Uou, e olhem, eu ganhei presentes para levar para casa. Uou! Bom, esse é o final desse vídeo, mas se você quiser ver mais dos meus vídeos, é só você procurar pelo meu nome. Hey, vamos soletrar meu nome comigo? Legal, lá vamos nós. B-L-I-P-P-I. Blip, isso aí. Bom, até a próxima. Bom, e mais uma coisa. Escovem os dentes e passem fio dental todos os dias. Até logo, tchau, tchau. Hey, sou eu, Blip. E hoje, estamos aqui em Easter Seals, no sul da Califórnia, visitando um dos centros de terapia deles. E eu tô tão empolgado! Vamos lá! Uou! Olhem isso! Que lugar incrível! Olha! Tem tanta coisa legal pra brincar aqui! Isso é uma cesta de basquete! Uou, olhem só! Tem o aro, a tabela... E a cesta. E nós precisamos acertar essa bola aqui na cesta, ok? Lá vamos nós. Oh, erramos. Mas tudo bem. Se vocês tentarem algo pela primeira vez e errarem, não tem problema. É só ir de novo e de novo e de novo. Isso se chama prática. E se vocês praticarem bastante, vocês vão ficar melhores. E eu quero jogar melhor basquete! Uhul! Oh, erramos de novo. Mas eu tive uma ideia genial. Enterrada! Uou! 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 Eu queria saber, será que tem alguém aqui pra brincar comigo? Então, uma boa maneira de se fazer amigos é começar se apresentando. Olá, sou eu, Blip. E depois, é só chamar eles para brincar. Vocês querem brincar comigo? Sim, é fácil assim. E agora, você e eu somos melhores amigos. Uau! Uau, olha o escorregador. Ok, e lá vamos nós. 3, 2, 1! Uou! Uou! Hey, vocês ouviram? Que barulho é esse? Uou! Hey, olhem só! Olá! Oi! Nossa, oi, tudo bem?
Uau, vocês estão vendo? É realmente um robô! Oi, eu sou o Blip. Qual o seu nome? Oi, meu nome é Hans. Uau, vocês ouviram isso? Oi, Hans. É um prazer te conhecer. Ei, quem sabe a gente possa perguntar algo? Hans, quer ser o nosso amigo? Ei, vocês viram isso? Hans fez uma dancinha. Quer dizer que ele tá feliz. E isso deve significar sim. Sim. Uau! Bom, Hans, agora que somos amigos, o que faremos juntos? Por aí, por favor. Uau! Vocês viram? É, o Hans mexeu a mão dele nessa direção pra gente ir com ele. Eu aposto que vamos pra algum lugar divertido. Uau! Uou! Olhem, o Hans preparou a mesa. Parece que teremos lanchinhos saudáveis por ali. Hans, você colocou aquilo ali pra eu comer? Sim, Blippi. Ah, isso foi muito legal! Obrigado! Ei, vocês ouviram? Eu disse obrigado! Vocês também usam palavras como por favor e obrigado? Ah, legal! É muito importante, quando alguém faz algo pra você, dizer obrigado, pra mostrar que você está grato e muito agradecido. Ah, obrigado, Hans! Isso foi muito legal! Hans, você gostaria de sentar à mesa? Sim! E onde você quer sentar? Ali, por favor. Ah, tudo bem. Vamos lá, então. Obrigado. Uau! Vocês ouviram isso? O Hans disse, por favor. Quando eu convidei ele para sentar à mesa, ele também disse, obrigado. Porque ele reconheceu o que eu fiz. Ah, você é muito bonzinho. Ah, e essa comida parece estar deliciosa. Oh, vejam isso. As bananas. Oh, tomates e brócolis. Oh, quero comer tudo isso. Mas primeiro, preciso deixar as minhas mãos limpas. Devemos lavar as nossas mãos. Olha, eu volto já, Hans. É sempre bom deixarmos as nossas mãos super limpas. Mas o Hans não precisa lavar as mãos. Ele é um robô. Nossa, vejam só isso. A gente vai lavar as nossas mãos nessa pia. E vejam, são todas as etapas para lavarmos as mãos corretamente. O passo número 1 diz ligar a água. Tá bom? Lavamos nós. Uau! Legal! Agora o passo número 2. Molhar as mãos. Tá bom? E agora com as mãos molhadas, podemos ir pro passo número 3. Esfregar as mãos com sabão. E como queremos mãos super limpas, precisamos esfregar as nossas mãos com sabão por mais de 10 segundos. Ok! Vamos lá! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10! Uou! E como não queremos ficar com as mãos ensaboadas, precisamos enxaguá-las. Legal? Depois, nós desligamos a água. Não queremos desperdício. E por último, mas não menos importante, secamos as nossas mãos. Agora que nossas mãos estão limpas, podemos comer um lanche delicioso e saudável. Legal, lá vamos nós. Vejam esses lanches deliciosos aqui. Nós temos bananas amarelas. Qual será o sabor delas? Uou, olha, parece que estão sorrindo. E
Temos uns legumes gostosos aqui. Mas vamos começar com as bananas. Ok? Hora de descascar as bananas. Uau! Olha só isso! Como a banana fica legal quando tá descascada. É! E o sabor dela é doce. Uhum. E essa banana é macia. Macia e doce. Eu amo esse gosto. Uou! Vamos provar uns tomates. Uou! Eu queria saber qual o sabor desses tomates. Uou! Esses tomates são tão saborosos. São um pouco salgados e com certeza são suculentos. É. O sabor deles é muito interessante. Uou, vejam só. Eles meio que parecem bolinhas pula-pula. Pula-pula-pula. Uou! Que delícia esses tomatinhos. Nossa, vejam. Uma arvorezinha. É uma floresta de arvorezinhas. Uou, olá, árvores. Uou, espera um pouco. Não são árvores, elas só parecem árvores. Esses são os brócolis. Olá, brócolis. Olá. Nossa, como o brócolis é crocante. Uou, e olha, isso aqui é um aipo. E qual será o gosto dele? Uou! A banana é muito macia. Mas o aipo não é muito macio. Ele é meio crocante. Oh, e ele tem um gosto meio doce. Eu gostei do aipo. Uou! E vejam isso! É uma cenoura laranja! Cenouras laranjas são tão incríveis! Sabe por que elas são incríveis? Porque são laranjas! Uma das minhas duas cores favoritas! Legal? Vamos provar! Yum! Mas que gostosas! É! A cenoura laranja é doce e crocante! Uou! Nossa, Hans, essas comidinhas que você escolheu estavam ótimas! Muito obrigado! Opa! Espera um pouco! Hans, podemos brincar juntos? Vocês viram isso? O Hans fez uma dancinha! Acho que ele quer brincar com a gente! Hans, você conhece algum lugar pra gente ir brincar? Uou! Vejam só! Ele mexeu o braço desse jeito aqui. É, então é pra gente ir com ele. Legal? Vamos lá! Vamos brincar! Uau! Mas que lugar incrível! Olha, um escorregador, uma parede de escalada e um balanço muito legal. Hans, quer começar no balanço? Sim, por favor. Ok, vamos lá. Então vamos, Hans. Nossa, vejam só esse balanço. Uou, é isso aí. Uou, o Hans e eu estamos no balanço. Que legal. Que legal. Oi, Hans. Oi, Blip. Oh, oi, qual o seu nome? Meu nome é Michelle, sou fonoaudióloga aqui na Easter Seals. Uou, é um prazer te conhecer, Michelle. O prazer é todo meu. E você disse que é fonoaudióloga? Uou, e o que faz uma fonoaudióloga? Ajudamos crianças a aprender a falar, brincar e aprender coisas novas. Uou, olha, eu amo brincar e aprender novas coisas. E o Hans também. Estamos brincando juntos e nos divertindo muito hoje. Que bom que estão se divertindo. Nesta sala, ensinamos as crianças a fazerem coisas novas. Fazemos brincadeiras e aprendemos como esperar a nossa vez. Nossa, e brincadeiras são tão legais. Ei, por que a gente não faz uma brincadeira juntos? Mas
Do que vamos brincar? Esconde-esconde. Nossa, ótima ideia, Hans. Vamos brincar de esconde-esconde. Mas cada um tem que esperar a sua vez. Então, quem vai primeiro? Hans gostaria de ir primeiro. Ok, o Hans vai começar contando até 10. A Michelle e eu vamos nos esconder. Legal, estamos prontos para brincar. Legal, Hans. Você conta até 10 e a Michelle e eu vamos nos esconder. Quero ver nos achar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Prontos ou não, lá vou eu. Achei você. Hans, você me achou. Viva! Sei que você está por aqui, Blip. Achei você, Blip. Ah, Hans, você me encontrou! Uou, eu tive uma ideia. Agora eu conto até 10 e vocês se escondem. Tá bom, vamos nessa! Se preparem, vou contar até 10! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Prontos ou não, lá vou eu! Achei você! Você me achou. Muito bem. Foi tão divertido! Nossa, brincar de esconde-esconde foi tão divertido! Foi mesmo, Blip. Oh, obrigado por brincar com a gente, Hans. Obrigado por brincar, Michelle. Claro, foi um prazer conhecer você, Blip. Ah, tchau! Tchau, Hans! Tchau, tchau! Foi um prazer! Uou, foi incrível! Uou, e Hans, temos tempo para outra atividade? O que é isso? Hans gosta de dançar. Uou, eu também! Então vamos fazer uma festa! Vamos lá! Uou! Hans ama a dança do Blip. Vamos dançar! Tá na hora de dançar com o Blip. Deixa os braços pra lá e pra cá. Vem comigo e faça como eu. Essa dança eu vou te ensinar. Dançar com os amigos é muito bom. Todo mundo dançando e ouvindo o som. Mexe, mexe, mexe o bumbum e as mãos. Preparar, bata palmas, vem dançar. Na batida todo mundo e sem parar. Preparar, bata palmas, vem dançar. Na batida todo mundo e sem parar. Tá na hora de dançar com o Blip. Deixa os braços pra lá e pra cá. Vem comigo e faça como eu. Essa dança eu vou te ensinar. Vamos bater palmas. É a dança do Blip. Vamos bater palmas. É a dança do Blip. É muito legal, vem se divertir. E nunca se esqueça de sorrir. Com as mãos pro céu e depois pro chão. A dança do Blip é só diversão. Tá na hora de dançar com o Blip. Deixa os braços pra lá e pra cá. Vem comigo e faça como eu. Essa dança eu vou te ensinar. Preparar, bata palmas. Vem dançar na batida. É a dança do Blip. Sem parar. Preparar, bata palmas. Vem dançar na batida. É a dança.
dança incrível, Hans. Eu me diverti muito com você hoje. Obrigado por ser meu amigo. Obrigado por você ser meu amigo, Hans. Te vejo na próxima. Tchau, tchau. Tchau, tchau, Blippi. Isso foi muito divertido! E ainda fizemos amigos novos! Hans, o robô, e a Michelle! Bom, esse é o final desse vídeo, mas se quiserem ver mais dos meus vídeos, é só vocês procurarem pelo meu nome! Vamos soletrar meu nome juntos? Ok! B-L-I-P-P-I! Blippi! Isso aí! Bom, até a próxima! Tchau, tchau! Sou eu, Blippi! E olhem o que eu estou fazendo! Eu tô em uma trilha! Uou! Eu já tô nessa trilha há muito tempo hoje! E eu acho que eu já cheguei no topo da montanha! Uou! Essa montanha tem vários arbustos, moitas, árvores, uou! E umas pedras bem grandes! Legal demais! Uau! Eu amo fazer trilhas, porque gosto de ficar ao ar livre e sentir o ar fresco! Nossa, e olha só como estamos bem no alto. Dá pra ver várias montanhas. Olá, montanhas! Olá, montanhas! Uou, vocês ouviram o eco? É legal demais! Uou! Olha! Vocês estão vendo? Parece uma cúpula bem grande. Deve ser ali que fica o telescópio. Hoje estamos no observatório do Monte Wilson, no Monte Wilson, na Califórnia. E o dia vai ser tão divertido! Então vamos explorar! Olha só! Esse lugar é gigante! Nossa, é grande demais! Com certeza tem um telescópio lá dentro! Sabem o que é um telescópio? É um equipamento utilizado para olhar no espaço sideral. Dá para ver planetas e estrelas e várias outras coisas legais. As pessoas que vão até o espaço sideral são chamadas de astronautas. Mas as pessoas que estudam o espaço sideral da Terra são chamadas de astrônomos. E hoje vocês e eu seremos astrônomos. Vamos lá! Uau! Vocês ouviram um eco? É porque estamos dentro da cúpula. Tão legal! E falando do que é legal, olha só! Esse é o telescópio! Uau, e eu amo muito essa cor! Ele é da cor azul! Vocês já sabem que é uma das minhas cores preferidas! Uau! Vocês sabem como um telescópio funciona? Resumindo, tem uma abertura lá em cima, bem lá no alto, onde entra uma luz, talvez de uma estrela ou um planeta, e ela reflete em alguns espelhos até que ela chegue no ocular. Um ocular! Vejam só! É por aqui que olhamos para ver coisas à noite com o telescópio. Uou! Querem ver o que vocês veriam por esse telescópio se já estivesse de noite? Vocês viram? Esse é o planeta Saturno! Uou! E eu sei que é Saturno por conta dos seus anéis coloridos! Mas que legal! E o que é isso? Esse é o nosso planeta Júpiter! Ele é o maior planeta do nosso sistema solar! Ele é tão grande! E parece que Júpiter tem um monte de luas! No planeta Terra temos apenas uma lua! Olha isso! Parece ser a galáxia de Andrômeda! E essa é a galáxia mais próxima da nossa galáxia! Nossa galáxia se chama Via Láctea! E o que é isso? Essa é a nebulosa de Órion.
É onde nascem todas as estrelas da nossa galáxia. Uou, esse telescópio é incrível! E como ele enxerga tantas coisas assim no espaço sideral, que estão em locais diferentes, significa que esse telescópio se move. Talvez a gente possa ir à central de controle e mexer o telescópio também. Vamos lá! Uou! Nossa, mas quantos degraus! Uou! Oh, quem é você? Oi, eu sou o Tom. É um prazer, Tom. Eu sou o Blip. E o que faz aqui? O prazer é meu. Eu sou operador de telescópio. Operador do telescópio? Isso. Então quer dizer que você aperta botões para o telescópio ir para a esquerda, direita, cima e baixo? Isso mesmo. Uau! Mas por que você tem um computador aqui, Tom? Isso me passa o endereço do que eu quero olhar, entendeu? Uou. Se eu quero ver esta estrela, ele me diz para onde olhar. Uau! Isso é muito legal! Ele precisa de um computador para saber o endereço de, digamos, um planeta ou estrela que diz a ele para onde apontar o telescópio. Isso. Uau, isso é muito legal. E por que você tem um relógio ali? É para eu saber as horas, mas essa é a hora das estrelas. Hora das estrelas? Exatamente. Oh. Ele se chama relógio sideral. Relógio sideral? É, mas faz sentido, né? Não dá para ver as estrelas durante o dia. E para que esses botões? Servem para mover o telescópio. Com eles eu aponto o telescópio para a estrela ou o objeto que eu quero olhar. Uau! N, L, S e O. Norte, leste, sul, oeste? Isso mesmo. Uou, legal! Olha, Tom, será que a gente poderia operar o telescópio e talvez mexer alguma coisa? Claro! Primeiro vamos abrir a cúpula. Legal! Aperta aquele botão, por favor. Esse botão? Isso. Legal, lá vamos nós! Viu só? Isso foi muito legal. Viu? Obrigado por me deixar abrir a cúpula. E o que mais o telescópio faz, hein? Bom, precisamos mexer a cúpula para apontá-lo em direções diferentes. Espera aí, deixa eu te mostrar. Ok. Está pronto? Pronto. Ok. Parar. E aí, gostou? Uau, isso foi incrível! Muito obrigado por me mostrar esse telescópio incrível! Foi um prazer recebê-lo. Até a próxima! Até mais! Tchau, tchau! Tchau! Uau, olha só isso! Estamos no Museu Astronômico! E é aqui que eles guardam vários aparelhos antigos que eles usavam para aprender sobre o espaço sideral. Vamos indo? Uou, olha só isso! Uou, parece que são rodas, tipo as rodas de um carro. Mas na verdade essas são rodas que ficam na cúpula e servem para que a cúpula possa girar. Tão legal! Uou, vejam, eu sei o que é isso. Parece que é um telescópio, não é? Nossa, dá pra ver as estrelas com ele, planetas. Uou, outras galáxias, talvez? Uou, legal! Opa, licencinha! Uou, vejam! É um pedaço de vidro muito grande! Uau! Se lembram como os telescópios funcionam? Tem um espelho e outro espelho, e a luz bate de um lado pro outro, e depois de bater tanto em todos os espelhos, ela vai direto pro ocular. E esse vidro costuma ter prata na superfície, então ele era bem brilhante, feito um espelho. Nossa, e falando em espelhos, olha, tem um outro espelho logo ali. Uou! Uou! Olá!
Esse espelho veio de um telescópio de verdade. Um bem antigo, é claro. Porque estamos num museu. Bom, vamos continuar aprendendo sobre telescópios e espaço sideral? Viva! Uou, olha só! É um outro telescópio! E esse é o telescópio solar de 150 pés. Solar é algo do Sol. Com esse telescópio podemos olhar para o Sol. Olha, antes de entrarmos, eu preciso avisar. Nunca olhe para o Sol a não ser que seja por um telescópio solar, ok? É muito importante, não é bom para os olhos? Legal, muito bem, vamos lá! Uau! Uau, legal, olha só isso! Nossa! Olha só quantos dados! Uou, e gráficos! Uou, e são algumas fotos do Sol! Nós estamos no lugar certo para achar o telescópio solar. Vamos ver onde ele está. Uou! Legal! Olha ele aqui! Ele é tão legal! E vocês lembram que ele é um telescópio solar de 150 pés? Isso é porque o telescópio tem 150 pés de altura. Isso é muito alto! É cerca de 50 metros! Uou! Legal! Vocês não podem olhar diretamente para o Sol, ok? E a gente só vai poder olhar para o Sol porque vamos usar um telescópio solar. Só por isso, não é um telescópio normal. É um telescópio solar, certo? Estão prontos? Uou, nossa, olha só isso! Uou, vocês estão vendo isso? Essa é uma imagem real do nosso Sol! A luz está descendo e chegando até esse papel branco, olha! A gente pode ver o Sol nesse momento! Isso é tão legal! Uou, eu amo telescópios solares! Uou! Nós estamos no espaço sideral. 5, 4, 3, 2, 1. Decolar! A quilômetros por hora decolar. Toda a força que for que te utilizar. É tão alto, não dá. Iremos viajar. Sou foguete, vou ao espaço sideral chegar. Quem sabe você até veja os ETs por lá. Pra bem longe vamos as estrelas alcançar. Nossa trajetória temos que trilhar e na rota os cintos apertar. Não tem gravidade, vamos procurar algo planetário e a Terra voltar. Devagar, temos que retornar pra humanidade. A quilômetros por hora decolar. Toda a força do foguete utilizar. É tão alto, não dá pra ignorar. Para orbitar. Ao espaço sideral chegar, da base decolar e no espaço se lançar. Meu foguete vai voar e ao espaço sideral chegar, da base decolar e no espaço se lançar. Não foi muito divertido aprender sobre o espaço sideral e sobre os telescópios juntos? Ei, vocês sabem quantos planetas temos no nosso sistema solar? No total são 8. Certo, primeiro nós temos o Sol. E depois temos Mercúrio, Vênus, Terra, é o nosso planeta, Marte, Júpiter, Saturno, Urano e Netuno.
Uou! E todos esses planetas orbitam ao redor do Sol. E nós estamos na galáxia Via Láctea. Nossa, que demais! Nossa, o dia hoje não foi muito legal? É, eu me diverti muito com vocês aprendendo sobre o espaço sideral. É, e os telescópios não são legais? É, acho incrível poder ver o espaço sideral, ver alguns planetas, estrelas e várias outras coisas legais. Bom, esse é o final desse vídeo, mas se quiserem ver mais dos meus vídeos, é só vocês procurarem pelo meu nome. Vamos soletrar meu nome comigo? B-L-I-P-P-I. Blippi, isso aí, legal. Até a próxima, tchau, tchau. Uou! Hey, sou eu, Blippi. E hoje estamos na Creation Station em Studio City, Califórnia. Eu amo esse lugar. É um lugar onde podemos dançar. Yeah, eles dão aulas de dança aqui. E você sabe que eu amo dançar. Mas antes, eu quero apresentar alguém muito especial pra vocês. Oi, Blippi! Hey, Mika! Oi, pessoal! Ela é a Mika, é a minha melhor amiga! Ah, Blippi, você é o meu melhor amigo! Que engraçada! Ai, tô tão animada porque estamos em um estúdio de dança! tá pronta pra dançar? Tô muito empolgada! vamos lá! Vamos lá! Uau! Bom, acho melhor a gente se aquecer antes de começarmos a dançar. É, boa ideia! Olha tudo que podemos usar pra aquecer! É mesmo, cones, olha só isso! Olha as cores. Temos um cone amarelo. Laranja. Um azul meio roxo. E outro laranja aqui. Verde. Mais um. Azul. Isso aí. E se a gente... mexer os pés pra aquecer. Pronta? Tô, manda ver. Nossa, muito rápido, Blippi. Yeah! Você também, Mika? Ei, bambolê! Que tal você brincar de bambolê? Tá bom. Lá vou eu. É só colocar na cintura e... Olha como Mika! É fácil! Você é muito boa! Obrigada! Olha só isso! Três bolas laranjas. Ah, você faz malabarismo? É, faço sim. Nossa! Blippi, olha só isso. Olha, o que vamos fazer com elas? Tive uma ideia. E se a gente jogasse um pro outro no mesmo tempo? É, vamos tentar. Pronta? Tô três, pronta. 3, 2, 1. Nossa! 3, 2, 1. Isso! Uou! Uou! Toma! Uou! Uou! Já tô aquecida! Pronto, já podemos alongar, não é? Já! Vamos nos alongar um pouco! Beleza! É! Encosta nos dedos! Alongamento é muito bom! É verdade! Alongando as pernas, agora a gente vai poder dançar muito bem! É! Não vejo a hora de dançar! Você ouviu isso? Ouvi. Parece ser uma música linda. Será que tem alguém dançando essa música? Vamos lá ver? Certo, vamos lá. Tá. Uau! Olha, ela tá dançando balé. É. Essa é a música que ouvimos. Que lindo. Ela é muito boa. É muito graciosa. É. Nossa. Uau. Bom demais. Nossa. É. Obrigada. Uau, quem é você? Oi, sou a professora Natalie. É um prazer conhecer vocês. Quem são vocês? Oi, eu sou a Mika. E eu, Blippi. Oi, Blippi. Oi, Mika. É um prazer, conhecer vocês. O prazer então, é nosso. Então, você é uma dançarina? Eu sou. Eu sou dançarina profissional e agora estava treinando balé. Vocês gostariam de aprender balé comigo? Claro! Excelente. Vamos juntos até a barra. Okay. Tá bom.
pra gente começar a aula. Uou, que barra legal que ela faz! Uma barra de balé! Obrigada. Essa é a nossa barra de balé. As bailarinas profissionais aprendem o equilíbrio e como ser mais flexíveis com essa barra. Nossa! E a primeira coisa que uma bailarina precisa saber é a primeira posição. E basta juntar os pés. Tá e bom. Abram os dedos como se fossem fatias de pizza. Pizza. E depois ficamos com a coluna ereta. E eu só coloco dois dedos na barra pra não apoiar tanto o nosso peso, mas o bastante pra ficarmos bem eretos. Ok. É, agora tem movimentos que nós precisamos aprender porque são importantes e há alguns que são supérfluos. Então vamos começar com os importantes. Tá bom. Tá. Sempre usamos o plié. Vocês conseguem dizer plié? Plié. Excelente. Abaixa, mas continua ereto. Isso, e aí volta pra cima. E pra baixo. E pra cima. Felipe, você parece um bailarino profissional. É. Será que vocês adivinham o significado de plié? Eita. O que nossos joelhos fazem no plié? Eles... Dobram! Isso, muito bem. Plié significa dobrar. Faz sentido. Mas a gente parece uns sapinhos. É. Parece que vamos dar nos pulos. Exatamente. E esse é o próximo passo. Mesmo? É. Nossa. Vamos começar com o plié e depois vamos dar um pulo bem alto. Nossa! Uau! E aterrissar na primeira posição. Uau! Esse isso movimento se chama salté. Conseguem salté. Dizer salté? Salté. Perfeito. E salté significa? Saltar? É isso aí. Uau. Vocês são inteligentes demais. Uau! Nossa, muito bem. Bom, outro movimento importante. Vocês estão indo muito bem. É. O próximo movimento é o passé. Passé? Passé. Vamos deslizar o dedão até nossos joelhos. Encontrem o equilíbrio mantendo o joelho pra trás. Coluna ereta. E depois é só descer o pé. Parece que somos elevadores, né? Os dedos passam pela sua perna. Os dedos saem pra passear. E voltamos pra primeira posição. Entendi. Excelente. Vocês são profissionais. Bons demais. Uau, isso é muito divertido. Mais uma na barra. Tá bom. E outro muito importante, tá? Tendo. Tendo. Isso. É tipo o que vocês fizeram agora há pouco. É a primeira coisa que eu faço quando eu acordo. Tendo significa alongar. Eu amo me alongar. E alongamos a perna e o tornozelo. Então começamos na primeira posição. Vamos tentar deslizar o dedão pra frente. Colocamos o dedão no chão e deslizamos pra trás. Perfeito. E agora com a outra perna. Deslizamos pra frente o máximo que der. E voltamos à primeira posição. Que divertido. É mesmo? Pois é. Tendo. Do. Tendo. Tendo. Do. Excelente. E isso é pra frente. Também tá podemos ir pro lado. Okay. Eita. E pro outro lado. E podemos ir pra trás. Uou. E juntamos todos os tendus. E criamos um círculo ao nosso redor. Uau, que divertido! É, parece que eu estou patinando. É. já aprendemos muitos passos de balé. Muitas palavras, muito legal. Né? Pois me ajudem aqui com a barra e eu vou ensinar mais umas três palavrinhas pra vocês. E aí podemos colocar uma musiquinha. Tá Eba. Brigadinha. Pronto, lá vamos nós. Consegue passar claro. Aí? Claro. Perfeito. Certo. Vamos começar na primeira posição. Tá bom. Primeira posição. Os pés juntos. Dedos abertos e colocamos as mãos no quadril. Isso. Lembram do saltê? Saltê. Que significa... Pular. Pular. Excelente. Uou. Então vamos fazer 8 saltês em silêncio. Oh, pode ir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Foi perfeito. Agora vamos pular, abrir e fechar. Nossa. Nossa, tá bom. Chamamos isso de échappé. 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 É uma palavra nova. É mesmo? É parecido com polichinelo. Então a gente pula pra abrir, caprichem no plié e pulem pra fechar. É isso aí. Échappé. Échappé. Mais um. Échappé. Isso perfeito. Aí. Nossa, a gente foi muito bem. Muito bom. Vocês conseguem aprender mais um? Claro. Legal. Ao invés da primeira posição, vamos juntar o calcanhar com o dedão. Tu. Essa é a quinta posição. Quinta? Tá bom. É. E nós chamamos esse pulo de changeman, o que significa mudar. Ah. O que a gente faz é pular no ar e descer com outro pé na frente. Tá bom. Bora tentar? Claro. Parece difícil. 1, 2, 3. Changeman. Vocês conseguiram. Que legal. Foi perfeito. Vamos tentar fazer 3 changemans seguidos. 3. Certo. Pronto. Changeman.
Changeman. Dois. Changeman. Perfeito, pessoal. Muito bem, Blitz. Obrigada, Blitz. Foi demais. Eu tô muito orgulhosa. Vocês aprenderam muito. Obrigada por ter nos ensinado. Nossa, nada. Mas sei lá, e se eu colocar uma música? Claro. Vai ser divertido. É. Beleza, pode colocar a música. É isso aí. Foi uma bela apresentação de balé, pessoal. Oh, muito obrigado por ter nos ensinado. De nada, gente. Olha só, eu ensino outro estilo de dança também. Será que vocês querem aprendê-lo? Claro. Qual estilo de dança que é? Sapateado. Viva! E pra isso, trocamos nossos sapatos e nos encontramos aqui. Beleza, tá bom? Vamos lá. Tá bom? Então vamos lá. Viva! Uou! Vocês trocam de sapato muito rápido. É, valeu. Muito animado. Oh, você também trocou. É, uau. Obrigada. Bom, duas coisas importantes sobre os sapatos antes de começar. O sapato de sapateado tem duas chapinhas de metal. Oh, uhum. Nossa, tem mesmo? E temos que aprender o nome delas. Tá bom. Vão aqui na frente. Qual é a parte do seu pé que está dentro dessa ponta? É a de trás? Não. Não, é a... Ponta. Ponta. Então vamos chamar essa de ponta. Tá bom. Ok. Então a outra parte é o... Calcanhar. Calcanhar, exatamente. As primeiras coisas que vamos aprender vão ser bem molezinha. Perna pra fora, deixamos ela parada e só batemos a ponta. Eu amo esse barulho. Excelente. Muito bom. Vamos tentar com outro pé? Perfeito. Somos muito Agora bons. Vamos usar a mesma parte do sapato, mas com o pé pra trás. Aham, se chama knock-knocks. É como bater Excelente. Em uma porta. Vamos tentar o outro pé. Knock-knock-knock. Knock-knock-knock. Excelente. Agora, fazendo knock-knocks, vocês podem trocar. Isso! Boa! E também podem pular. Excelente, Uau! Muito bem. Mandou bem, Blip. Você também, Mika. Boa, agora vamos usar o calcanhar. Tá bom. Legal. Coloquem um pé para frente e dig, dig, dig. Dig, dig, dig. Dig, dig. Excelente. Muito bem, vamos tentar outro pé. Dig, dig, dig. Dig, dig, dig. Dig, dig, dig. Vocês já pegaram um jeito super fácil. O próximo passo se chama shuffle. Falem comigo. Passo shuffle. Passo shuffle. Quantos sons vocês acham que passo shuffle faz? Passo shuffle. Três. Três sons, é isso aí. Vamos começar parecendo aquele pássaro, o flamingo. Equilibra. E vamos esfregar o chão.
Esfregar o chão. Perfeito. O importante é que no shuffle o calcanhar não encoste no chão, somente as pontas. Então, calcanhar pra cima, só as pontas. Passo shuffle. Muito isso, bem, Mica. Isso foi muito legal. Vou tentar. Obrigada. Passo shuffle. Minha nossa, isso foi perfeito. Você é um sapateador. É, eu sou. Vamos aprender um ainda mais difícil. Tá bom. Esse é o paradiddle. Uau. Paradiddle. 1, 2, 3, 4. Perfeito. 4 batidas. Começamos com o dig. Depois levantamos o pé batendo no chão. E aí no chão, ponta e calcanhar. Ponta, calcanhar. Isso, aprenderam. Que legal. Vamos tentar a outra perna. Dig, spank, ponta, calcanhar. Que demais! Vamos tentar fazer tudo sim, junto? Vamos! 5, 6, 7 e dig, spank, ponta, calcanhar. Dig, spank, isso, mais um. Vocês conseguiram. Troca o pé. Dig, spank, ponta, calcanhar. Fiz confusão. Tudo certo. Fazer confusão é normal. O que importa é nos divertir. É, e eu estou me divertindo. É, eu também. É. Vamos aprender um divertido. Tá bom. Mexam os pés o mais rápido que der. Uou. E aí giramos em círculos. Excelente. Pés rápidos. E depois um dos meus passos preferidos que se chama fun lap. Fun lap. Fun lap. Dois. Dois isso. Sons. E do mesmo jeito que shuffle, vamos nos apoiar nas pontas, depois chutar uma bola pra frente e pisar na bola. Isso. Mas isso foi bom demais. Vamos tentar com outro pé? Fun lap. Fun lap. O chão tá meio grudento. Fun lap. Tudo pro chão. Fun lap. Isso. Isso. Fun lap. É isso aí. Vocês conseguiram. E é um passo em movimento, então podemos andar em círculos fazendo fun laps. Nossa! Uau! É isso aí. É difícil? Uau, eu amo esse barulhinho. É! Muito bem. Excelente. E outro passo de movimento facinho. É parecido com andar. Calcanhar, ponta. Calcanhar, ponta. Calcanhar, ponta. Calcanhar, ponta. Vocês aprenderam. É. Foi muito legal. É. Vamos tentar usar todos os passos de sapateado em uma dança? Uau! Sim! Vamos! Legal, isso vamos aí, colocar eu vou colocar uma música. Uma musiquinha, tá bom? Foi incrível! Uau, parabéns, foi muito divertido. Obrigado por nos ensinar a sapatear! De nada! E vocês têm ótima memória! Você parabéns! Você é uma professora ótima! Obrigada! É. Olha só, tem outro professor aqui que ensina outro tipo de dança. Vocês querem aprender mais um estilo? Claro! Qual é o Ele estilo? Ele ensina hip hop. Hip hop deve ser muito legal. Deve mesmo. É. O nome dele é Caden e ele fica no final do corredor. Vem, tá vem bom. Comigo. Vamos só pegar os nossos sapatos. Os nossos sapatos. Pois é. Prontinho. Que demais. Viva. Nossa. Cara. Oi, amigos. Oi. Eu sou a Mika. E eu, Blippi. Eu sou o Caden. Eu sou professor de hip hop aqui na Creation Station. Uau. Uau. Isso foi muito legal. É, eu adorei. Obrigado. Vocês querem aprender a dançar hip hop? Claro. Sim. É? Beleza, saca só. Vocês sabem o que é hip hop? Um tipo de dança? É. Isso, é um tipo de dança. Mas
É como se todos os estilos de dança fossem um só. Nossa, que legal! É, pegamos o balé e o sapateado e o jazz e misturamos todos. Nossa, que interessante! É, e assim criamos o hip hop. É! Bom, querem aprender alguns passos? Claro! Sim. Legal! Bora lá! Prontos? Primeiro, vamos limpar a poeira dos ombros. Prontos? Oh, usamos poeira? A mão esquerda e tiramos a poeira do ombro. Oh, finge que tá sujo. Isso! Prontos? Agora vamos tirar do outro lado. Saquei. Okay. Tira a poeira. Uou. Limpando o ombrinho. Uau, vocês são muito bons nisso. Uou, obrigado. Obrigada. Você também. Ah, obrigado. Bora, prontos pro próximo passo? Claro. Sim. Então vamos jogar as mãos pra cima. Uou. Jogar a mão? Vamos usar as nossas mãos como se a gente fosse encostar no teto. E agora vamos empurrar o teto pra cima. Que neto pesado. Isso aqui é muito legal. É, mão pra cima. Isso. Mão pra cima. Joga a mão pro alto. Mão pra cima. Boa, uau. Vocês manjam muito de hip hop, hein? Ah, obrigada. Prontos? Outro passo. Vamos vestir a nossa calça. Prontos? Ah. Pra isso, basta segurar a calça e puxar pra cima. Ah, entendi. Uau, estão prontos? Segura a calça e puxa pra cima. Entendi. Agora vamos fazer do outro lado. Sim. Segura a calça, veste ela. Uau, e vamos fazer mais uma vez. Segura a calça e veste ela. Do outro lado. Segura a calça e veste ela. Uau, isso. É. Legal. Prontos? Uhum. Vamos aprender outro passo de hip hop. Nossa! Uau. É muita coisa! Prontos? Vamos aprender a deslizar no hip hop. Vocês curtem tobogãs ou escorregadores? Claro, claro! A gente ama descer em um escorregador. É divertido! Vamos lá. Vamos aprender a deslizar no hip hop. O que vocês vão fazer é pegar a sua mão e empurrar ela pra longe. Ao mesmo tempo, vocês vão deslizar os pés pro lado direito. Ah! Saquei! Escorrega! Uou. E fazemos a mesma coisa pro outro lado. Tá. Pega bom. A mão direita, empurra pra longe, pé esquerdo, desliza! Uou. Desliza! Uou. Vamos tentar mais uma vez, beleza? Deslizando pra direita. Desliza! Uou. E agora pra esquerda. Uau! Fiz confusão. É isso aí. Sim. Prontos? Vamos aprender um passo muito maneiro. Tá bom. Saca tá só. Bom. Isso se chama giro no chão. Oh, giro no é chão? É o quê? Nossa. Olha, pra começar, gente, senta no chão. Bora sentar no chão. Tá bem. Beleza. Vamos sentar com os pés pra fora desse jeito aqui. Certo. E precisamos garantir que o nosso peso tá apoiado nas nossas mãos aqui atrás. Tá bom. O peso tá nas mãos? Sim. Eu acho que sim. Prontos? Agora basta a gente empurrar usando as mãos. E aí, a gente faz uma pose. Nossa! Prontos? Vocês querem tentar agora? Bora! Beleza, vamos lá, eu. Gente. E bora girar! Uou! E prontos? Trava na pose! Pose. Isso! É, Mika! Muito bem, Blip! Isso foi incrível! Foi incrível mesmo! Vocês dois são incríveis demais! Obrigada! Olha só, agora que aprendemos esses passos de hip hop, que tal a gente dançar usando todos os passos, hein? Claro! Legal, bora levantar e dançar, gente! Vamos dançar! Primeiro, vamos começar jogando a mão pra cima daquele jeito. Isso aí! Não, isso foi incrível! Foi divertido demais! Muito obrigado por nos ensinar a dançar o estilo hip hop! É, mas é claro! E a mexer nossos corpos desse jeito! É! Olha, por enquanto nós já aprendemos o balé... É, e sapateado... E hip hop! É, três estilos diferentes de dança! Acho que a Mika e eu podemos fazer uma apresentação! É! Vamos fazer sim! Pode ser um recital de dança, do Blip e da Mika! É, você quer ir ao nosso show? Claro, eu adoraria! Legal, tá te vejo lá! Eu vejo vocês lá! Bem-vindos ao recital de dança do Blip e da Mika! Espero que curtam! Yeah!
divertido. Uhul. Obrigada. Obrigado pela presença. Obrigada. Muito obrigado. Uau. Eu me diverti muito dançando com você hoje, Mika. Foi muito divertido. É, aprendemos 3 tipos de dança. Isso, o balé, o sapateado e o hip hop. É, e qual que você mais gostou de dançar, Mika? Eu adorei o sapateado com aqueles sapatos legais. Qual foi o seu preferido? Vamos ver. Olha, eu amei o sapateado, foi muito legal. É. Hip hop foi incrível. Oh, e o balé foi muito lindo. É, os 3 foram muito legais. Bom, esse é o final desse vídeo. Mas se você quiser assistir mais vídeos, é só procurar pelo meu nome. Uhum. Vamos soletrar meu nome comigo? B-L-I-P-P-I. Blippi, bom trabalho. Espera um pouco. Mika, como soletramos o seu nome? Ah, eu vou mostrar. M-E-E-K-A-H. Mika. Legal. Certo, até a próxima. Até mais. Tchau, tchau. Uau, hey, sou eu, Blippi. E vejam onde eu estou. Uau! Hoje eu tô no parque Triple Play Family Fun em Haydon, Idaho. E esse lugar tem um monte de coisas divertidas. Vamos lá nos divertir? Vem comigo! Uau! Legal! Um dinossauro! Uau! Nossa, legal! Parece mesmo um dinossauro! Ei, já ouvi falar de você. Você é o Stanley? Oh, prazer te conhecer, Stanley. Eu sou o Blippi. E eu... eu soube que você conhece tudo sobre o Family Fun Park, né? Você me mostra o lugar? Viva! Vamos lá! Uou! Mas que lugar legal, Stanley! Aqui é o Raptor Reef? Legal! É, aqui é onde todos vêm pra nadar! Você gosta do Raptor Reef? Aposto que sim! Você se diverte muito por aqui! Ei! Eu tenho umas perguntas pra você! Uou! Bom, então você é um Velociraptor? Você é muito legal! Você gosta de ficar por aqui? Olha, eu também amo ficar por aqui! É tão legal e colorido! Ei, eu tenho uma ideia! Você topa dançar comigo? Lá vamos nós! Isso é tão legal! Belo gingado! Olha, eu vou continuar explorando. Talvez a gente se vê depois, mas se não, muito obrigado. Legal, até mais tarde. Uou, olha só isso. Essa é a piscina de ondas. Tem umas coisas mecânicas ali atrás que vão pra cima e pra baixo e pra cima e pra baixo e que criam ondas. Oh, legal. Nossa, o que é isso? Parece uma caixa cheia de coisas. Olha, tem uma xícara brilhante. Um balde? Pra fazer castelinhos na areia. Olá! Hey, sou eu, Blippi! Legal! E olha isso! Uma bola azul! Uma das minhas 2 cores preferidas! Legal! Parece ter um monte de outras coisas legais aqui. Eu não tenho ideia porque elas estão aqui, mas são demais! Vamos! Vocês viram aquilo? São os 2 Velociraptors ali. E parece que eles estão brincando. Vamos lá dar oi? Venham! Nossa, olha isso! Uau, até parece o fim de um toboágua. Um toboágua amarelo. Que demais! Uau, olha! Os Velociraptors! Uau, eles são legais demais! Vocês viram essas garras? Uau, são muito afiadas! Uau, parece que estão brincando! Um diz oi! Você quer brincar?
E o outro diz, quero! Uou, e olha só o pé dele aqui! Uou! É! Vocês viram o tamanho dessa garra aqui? É, vem ver de perto! Uou, legal! Certo? Ei, tive uma ideia! Já que estamos numa piscina e tem uma caixa cheia de coisas... É, se lembra daquelas coisas todas misturadas? É! E se a gente brincasse de afunda ou flutua? É! Vai ser muito divertido! Vamos lá! Uou! Isso vai ser muito legal! Mas antes, vocês viram que eu vim andando? É, se a gente tá ao lado de uma piscina, nós sempre devemos andar e nunca correr. Legal, agora é hora de afunda ou flutua! Legal, bom... Vamos começar com a bola azul. E acho que a gente já sabe o que vai acontecer. É, ela é muito leve. Beleza, lá vamos nós! É, ela flutua! Legal! E essa frigideira rosa? Parece que eu tô preparando alguns ovos. Beleza, até mais, frigideira! Uou! Ela flutua também! Legal, vamos ver! Uou, legal! Olha! É um rinoceronte! Uou! Rinocerontes são legais! É, e vejam só isso! Ele tem um chifre no nariz! Legal, rinoceronte! Vamos ver se você afunda ou flutua! Ui! Ele flutua também! Beleza, o que mais temos aqui? Ei! Olha! Uma colher pequena! É, a colher é um talher! Aí você consegue comer usando o talher e não usa as mãos. Afunda ou flutua, tchau, tchau! Olha! Ela afunda! Uau, foi o primeiro item que afundou. Legal, vamos ver aqui. Uau, tem tanta coisa legal. Uau, olha só isso! Uau, dava pra usar isso com a frigideira? É, com a panelinha? É! Porque isso é uma espátula e daria para pegar os ovos e colocar num prato. E ela é bem pesada. Aposto que eu sei o que vai acontecer. Uhul! Yeah! Ela também afundou! Legal, vamos ver aqui. Uhul! Legal, olha só isso. Esses aqui são brinquedinhos de banho. É, tem um laranja que parece ser um polvo. E parece uma tartaruga marinha. Uau! Os polvos e as tartarugas marinhas vivem no mar. Legal, até mais tarde, tartaruguinha. Ela flutua. E eu aposto que o polvo flutuará também. Porque ele é um brinquedo para banho. Ele flutuou também. Legal, vamos ver o que mais. Uau! Um outro animal. É, vocês sabem o que é isso? É, isso é um guepardo. Nossa, olha como ele tá correndo. É, os guepardos são super ultra rápidos. Uou! Os guepardos podem correr até 110 km por hora. E isso é muito rápido, é a mesma velocidade de um carro na estrada. Certo, vamos ver você, guepardo, indo pra água super rápido. Uou! Uou! O guepardo brinquedo flutua. Uou! É! Uns brinquedos de praia. Uau, vocês já foram à praia? É, é tão legal ficar com os pés na areia, ouvindo as ondas. Uau! É, e vendo surfistas. Legal! E esses são brinquedos de praia, porque nós enchemos eles de areia. E então fazemos castelos de areia. Beleza, lá vamos nós! Será que flutuam? Uhul! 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 É, todos os brinquedos flutuam. Ah, legal! E o que mais nós temos aqui? Oh, legal! Olha, bolas de tênis. Parece que temos uma verde, uma azul e uma bola de tênis laranja. Bom, vamos ver se elas flutuam ou não. Yeah! Mas antes... Uhul! Yeah! Uou, uou, uou! Nossa, então as bolas de tênis flutuam. Uou! Hey!
Uou, legal. Vamos ver. É o Stanley. É o Stanley. Oh, olá, Stanley. Parece ser um Stanley de brinquedo, legal. O Stanley é um Velociraptor, já sabemos. É, e ele é um dinossauro muito feroz. Mas ele também é bonzinho. Legal, Stanley, vamos ver se você afunda ou flutua. Uhul! O Stanley flutua! Parece que sobraram algumas coisas aqui. Então, será que eu jogo tudo junto? Opa, não posso esquecer disso. E disso. Uhul! Legal! 3, 2, 1! Uou! Isso foi muito divertido! Vimos quais itens que afundam e quais que flutuam. Eu amo me divertir com vocês e aprender com vocês. Bom, esse é o final desse vídeo. Mas, se quiserem ver mais dos meus vídeos, é só vocês procurarem pelo meu nome. Vamos soletrar meu nome comigo? B-L-I-P-P-I! Blip! Isso aí! Então tá... Até outra hora. Tchau, tchau. Tô brincando. Olá. Hey, sou eu, Blip. E olhe onde eu estou. Uhul. Hoje eu tô na Marina de Santa Bárbara, em Santa Bárbara, Califórnia. E essa marina tem vários barcos. Vocês gostam de barcos? É, eu também gosto. É tão legal ver como eles flutuam em cima da água. E eles vão de um lugar assim para o outro. E vemos várias coisas pelo caminho. Legal! Vamos achar um barco para a gente explorar? Vamos lá! Legal! Olha só esse barco. Uou! E ele é amarelo! Conseguimos pensar em outra coisa da cor amarela? Oh, sim! Tem o sol! Ou um girassol! Legal! Ei, será que tem alguma fruta que é da cor amarela? Tem! A banana! Muito bem! Oh, olha! Tem umas letras pretas aqui. Este deve ser o nome deste barco. Lil Toot. Lil Toot? Uau, que nome engraçado! Toot Toot! Uau, demais! Uau, hey, quem é você? Sou o Capitão Fred. Uau, Capitão Fred? Eu sou o Blip. Oh, espera. Capitão? Você é o capitão desse barco? Eu sou sim, o capitão. Uau, isso é muito legal. E o que esse barco faz? Levamos pessoas para atravessar a baía o dia inteiro. Uau, então esse barco ajuda as pessoas a irem e virem, irem e virem. Então é um barco de passageiros. Assim como há ônibus para passageiros. Mas esse é um barco. Legal. Será que podemos ir a bordo? Bem-vindos a bordo. Cuidado com a cabeça. Legal, vamos lá. Uau, olha só esse barco. Nossa, como é grande e espaçoso aqui dentro. É, aposto que cabem muitos passageiros dentro desse barco. Uou! Uou! Olha só isso! Uou! Legal! Ah, é um colete salva-vidas e é dos pequenos. Uou! Sem dúvidas, é meio pequeno pra mim. Ah, eu nem consigo vestir ele de tão pequeno. Ah, esse deve ser para crianças. Legal! Certo, vamos guardar eles. Ui! Uau, e o que será que tem aqui? Uou! É! Vários coletes salva-vidas. Uau, e esses são bem maiores. Aposto que um desses vai servir em mim. Legal, vou provar um. Olá! É! Os coletes nos ajudam a flutuar quando estamos na água. É! Vocês já devem ter usado um na hora de nadar, certo? Vamos colocar ele aqui. Oh, hey! Espera um pouco. Aqui também diz Lil Toot. Legal. Beleza. Tá guardado. Ok. Vamos ver o que mais tem nesse barco. Uou! Olha isso! Isso aqui parece ser o piso do barco. É, na verdade, é algo bem legal. Vou mostrar pra vocês. Certo, precisamos tirar isso primeiro.
Uou! E isso também. Certo. Agora o segredo especial. Prontos? Vocês sabem o que tem aqui? Legal. Levantamos essa escotilha. Uou! Olha só isso! É! Esse é o motor do barco. Uou! E parece ser um motor a diesel de 4 cilindros em linha com 56 cavalos de potência. Nossa! Que demais! Uou! E aqui, olha, fica o filtro de óleo? É, com certeza, o filtro de óleo. Legal! Legal. É melhor a gente fechar a escotilha pra gente poder dar uma volta. Até mais tarde, motor a diesel. Certo? Como se chama essa parte do barco? Aqui é a cabine, é onde conduzimos o barco. Uou, é a cabine! Uou, olha só isso! E falando em conduzir o barco... Uou, aqui deve ser o manche! Legal, viramos pra esquerda... Uou, viramos pra direita... Uou, que legal! Como chamamos a esquerda e a direita no barco? O lado esquerdo é bombordo. Ok. E estibordo fica ao lado direito. Nossa, legal! E às vezes usamos cores nas laterais dos barcos para distinguir o direito do esquerdo. O lado vermelho fica bombordo. Certo. E o lado verde fica estibordo. Uou, legal! Falando em vermelho, olha o que essas manivelas fazem. A vermelha é o acelerador, faz o barco ir mais rápido ou devagar. Entendi. E a preta faz o barco ir pra frente ou pra trás. Ok, então essa aqui é o acelerador. Se empurrar pra frente, o barco vai super rápido. Mas aí, se puxar pra trás, vai bem mais devagar. E essa aqui, se empurrar pra frente, o barco vai pra frente. E se puxar pra trás, pro outro lado, o barco vai dar ré. Nossa, legal! Opa, isso aqui é um rádio? Uou! Hey! Alô, alô! Marina! Aqui é o Marujo Blip! Eu estou aqui ajudando o Capitão Fred! Vamos dar uma volta e vai ser divertido! Legal! Beleza, vamos guardar isso e... Isso! É, eu posso puxar? Pode, pode sim! Que legal! É a buzina ou a corneta desse barco! O que mais temos aqui? O que é isso? Isso mostra a profundidade da água. E ali você pode visualizar o fundo do mar. Oh. Quando vamos ao alto mar, dá pra ver os peixes passando aqui. Entendi. Então se tiver um peixe aqui embaixo entre o fundo do mar e do barco, daí a gente veria um pontinho. É, daria pra ver os peixes. Legal, beleza. Como isso é divertido e eu tô animado. Pra gente dar uma volta, e há alguma regra de segurança pra seguir? Com certeza. Antes de zarpar, vamos falar de segurança. Tudo bem, eu tô pronto. Somos autorizados pela guarda costeira a levar 19 passageiros. Nossa, é bastante. Os coletes infantis estão embaixo dos bancos em caixas separadas. Ah, é? Nós vimos. E os de adultos estão naquela caixa grande no centro. Uhum. E os infantis são para as pessoas que pesam menos de 40 quilos. Ok. E também há boias na parte de cima do barco. Ah, legal. Já estamos prontos pra dar uma volta? Eu estou. Legal, vamos nessa. Uou, certo, vamos arpar. Mas que divertido! É, o barco, ele tá flutuando na água. É, e dá pra ver que ainda estamos na marina. É, porque há muitos barcos. Uou, barcos! E falando em barcos, aquele ali é tão gigante! Uou, oi! Uou, hey! Nossa, olha só! Olha, Estados Unidos da América! É, os barcos amam carregar a bandeira dos países de onde vieram. E esse barco, é, ele é dos EUA. Legal! Uou, estão vendo aqueles veleiros?
Dá pra saber que são veleiros por conta daquele grande mastro em seus centros, que são bem altos e que prendem as velas. Uau, legal! Os veleiros são muito legais porque eles são movidos pelo vento. Eles nem precisam de uma hélice ou de um motor, nada. Uau, mas como o dia hoje tá lindo! E tá bem ensolarado, ainda bem que eu tô no coberto ou eu ia ficar queimado. Uou! Viram só esses pássaros? Nossa, olha só quantos deles! Pois é, esses são os pelicanos da Califórnia. Nossa, como eles são grandes! Uou! Olá! Nossa, os bicos deles são enormes! Legal! Até mais, pelicanos! Tchau, tchau! Uou! Como o dia tá divertido! Vocês estão se divertindo? Eu amo barcos! Ei, caso vocês se perguntem por que eu não tô de colete, é porque esse é um barco certificado pela guarda costeira. É, e eu sou mais velho do que o exigido por lei. Olha só! Nossa, são leões marinhos! Olá, leões marinhos! Hey, sou eu, Blip! Nossa, eles estão tão relaxados, deitadões naquela boia verde! Eles são tão dorminhocos! Isso foi tão divertido! Obrigado pelo passeio! De nada! Será que eu posso pilotar o barco um pouco? Claro! Uau! Uou! Isso é legal demais! Uou! Uau! Posso tocar? Manda ver! Vamos lá! Isso foi incrível! Vocês se divertiram comigo andando de barco hoje? Bom, esse é o final desse vídeo, mas se quiserem ver mais dos meus vídeos, basta vocês procurarem pelo meu nome. Vamos soletrar meu nome comigo? Sim! B-L-I-P-P-I! Blip! Legal, certo? Até mais! Tchau, tchau!